alimentar os bichos. Alimentando os cachorros ali, as galinhas querendo atacar os cachorros, mas agora ali atrás, ó, ele vai servir para as galinhas ali, ó. E come tudo junto, cachorro, galinha, pato, ganso. É isso aí. Logo cedo, primeira coisa que se faz, depois tomar um cafezinho e alimentar os bichos. Aí você vem aqui para levar eles de volta, sabe? É. Vocês levam eles de volta. Arrancar a plantação tudo. Não sou danado. Aqui, ó. É uma propriedade do lado do Salomão. É da irmã dele. E aí ele vem aqui de manhã para tocar as galinhas de volta, que as galinhas vêm para cá para poder ficar ciscando a plantaçãozinha de soja. Aqui, ó. Que tem na propriedade. Aí ele toca as galinhas dele de volta pra lá. Primeira tarefa do dia foi feita. Foi alimentar as galinhas e os bichos aqui na propriedade dele. Agora é alimentar os porcos e partir para outro trabalho aqui. E vamos acompanhar com ele. Acompanha nós.